agora, para você entender essa questão dos nichos se alguma vez falarem com você, existem nichos por estratégia, o que, que são nichos por estratégia? <music> Existem negócios locais, existem essencialmente uh, três tipos de clientes. Esse quarto aqui é como se fosse um bônus, porque essencialmente você vai lidar mais com esses três tipos de clientes: negócios locais, e-commerce ou infoprodutos. Negócios locais são negócios locais do dia a dia, academia, o restaurante, o que for. Então, negócios locais são negócios da sua cidade ou de cidades próximas. Já o e-commerce são lojas virtuais. Então, esse é um outro tipo de cliente com que você pode trabalhar. Infoprodutos são produtos digitais, então uh, e-books, cursos, mentorias, você pode ser gestor de tráfego de pessoas que vendam esse tipo de cursos, é uma área bem interessante. Mas vamos entrar mais a fundo em cada uma delas. Tá? Negócios locais são os mais fáceis de conseguir clientes, então já quero dar esse adendo para você: é o mais fácil de você conseguir clientes, é mais fácil de dar resultado, é muito mais simples criar campanhas para um dentista, para um restaurante, para uma academia, para um café, do que você criar, por exemplo, para um infoproduto. Então é muito mais fácil você conseguir dar resultado, mas eles são os que tendem a pagar pior. Tá? Uh, se nesse início da sua carreira você não se importa muito, se vai ganhar muito, se vai ganhar pouco, você quer experiência, negócios locais é uma excelente opção. A maioria dos nossos alunos, nós vemos que eles começam por negócios locais, por ser mais simples e por ser mais fácil, e efetivamente existem mais negócios locais do que e-commerce e infoprodutos. Você pode achar que não, mas existem provavelmente mais negócios locais na sua cidade do que cursos sendo vendidos no país inteiro. Tá? Então existem muito mais negócios locais já o e-commerce também é fácil de conseguir é mais fácil de conseguir clientes é um dos nichos mais fáceis de conseguir clientes porque tem muito e-commerce né? então e-commerce sim é mais tranquilo de você conseguir clientes porém ele exige um pouco mais de conhecimento técnico por quê porque em negócios locais muitas vezes a venda ela é simples vocês vão mandar o usuário para o messenger vocês vão mandar o usuário para o whatsapp vocês vão mandar o usuário para o direct no instagram é tudo dentro da plataforma do ecossistema do facebook Uh, e Google também é mais fácil, você vai fazer campanhas, por exemplo, para ligação, não é? para que quando a pessoa clicar, fazer uma ligação. Já um e-commerce é um pouco mais complexo porque existe um site, existem mais passos na compra. Então tem a página do produto, tem a, a categoria do produto, tem o checkout, tem a, a página de confirmação de compra, é tudo feito num site, tem várias plataformas de sites que são completamente diferentes. Então tem muito mais variáveis, o que torna um pouco mais complexo. Tá? Mas ele é mais fácil de escalar, por quê? Porque um barbeiro, por exemplo, ele só pode ter x clientes por dia, já o e-commerce pode vender infinitos produtos por dia, desde que ele tenha estoque. E com isso você consegue gerar muito mais resultados seus clientes. Com isso você também tende a conseguir ser mais bem pago por isso. E e-commerce, a partir do momento que você entende muito bem como funciona a dinâmica do e-commerce, ele não exige tanto trabalho. Como o um negócio local. O um negócio local, porque estamos falando de cidades menores, exige que você suba mais campanhas, trabalhe um pouco mais, e esse é um ponto são, são pontos diferenças em, de diferenças entre eles. Já o infoproduto, ele exige muito mais conhecimento. Muito mais conhecimento. Porque exige, além de você saber fazer anúncios, você entender da estratégia. Você entrou nesta mentoria e. E você provavelmente já participou em outros eventos ao vivo. Você viu que existe toda uma estratégia: são várias aulas, tem página de captura, tem anúncio, tem abertura de vagas. Então é todo um modelo muito mais complexo para se fazer vendas. É muito mais fácil você fazer vendas no negócio local ou no e-commerce, porque estamos falando de um produto físico, do que você fazer venda de um produto de conhecimento. Infoproduto é um produto de conhecimento. Por quê? Porque você está vendendo algo que a pessoa não sabe ainda muito bem o que é, ela só vai saber quando entrar dentro do infoproduto. Já se eu estiver vendendo, estou vendendo AirPods. A pessoa sabe que ela vai receber os AirPods da Apple, que funcionam dessa e dessa forma. Então é muito mais claro. E tudo que é muito mais claro é mais fácil de vender. Já infoprodutos é mais complexo porque não é tão certo, né? É, mas, por outro lado, é um nicho mais rentável. Por que, que ele é mais rentável? Ele paga melhor ao gestor e é o, os meus alunos que eu tenho, que é sucesso, que ganham mais, todos eles trabalham na área de infoproduto, tá? Por quê? Primeiro, porque se você vai vender um curso, você está vendendo algo que você vender para um ou para 400... Não aumenta muito seus custos, obviamente aumenta de equipe, aumenta de tráfego, aumenta de várias coisas, mas não é tanto como, por exemplo, no e-commerce. No e-commerce você vende 400 produtos, mas você continua tendo o custo do produto, você continua tendo o custo do envio, então é todo um processo que tem um custo agregado. Vender um e-book, por exemplo, é enviar um PDF, então não existe despesa nesse negócio, logo tem mais margem para o cliente te pagar mais. E por outro lado, como existem prof menos profissionais de tráfego, especialistas em infoprodutos, eles tendem a ser muito mais bem pagos. Tá? Qual é o caminho que geralmente acontece? Eu diria que 95% ou mais até, dos gestores eles começam com negócios locais. Eles vão entendendo a dinâmica, vão ganhando também confiança neles, porque eles têm mais medo de pegar clientes de e-commerce e, e de infoproduto. E aí, quando eles começam a querer escalar, eles começam a entrar em e-commerce ou infoprodutos, ou então não, tem clientes que têm gestores que adoram negócios locais continuam com negócios locais. O outro nicho por estratégia é você ser sócio de alguém. Então vamos imaginar que você tem algum amigo, alguma pessoa próxima que está começando um negócio e ela precisa vender. Né? E aí ela não tem grana para te pagar, não tem grana para os anúncios, é, é um negócio está começando do zero. E aí ela pode propor sociedade, isso acontece algumas vezes. Então você tem lá, sei lá, 10% do negócio, você não recebe para trabalhar como gestor de tráfego, mas você é sócio. Então se o negócio vender bem, se ele for bem, você se torna sócio. Eu, por exemplo, fiz isso com a minha mãe. A minha mãe ela tem uma escola de balé, ela é professora de balé já há muitos anos, e ela estava querendo lançar o próprio negócio. Eu disse, olha, ok, eu sou sócio de você, você não precisa me pagar nada, mas eu fico com a parte do marketing e aí eu tenho x% do negócio. Então hoje nós temos uma escola de balé, ela a, a escola não consegue uh, um, aceitar mais alunos de tanta gente que tem neste momento numa cidade pequena, né? Uh, mas por quê? Por conta do meu conhecimento de tráfego? Por quê? Porque as escolas de balé praticamente não fazem tráfego ou se fazem fazem mal. Então o fato de ter um sócio que entende de tráfego e de marketing ajuda muito a escola a alavancar. Obviamente a professora é boa, é minha mãe, uh, ela tem muitos anos de experiência, então ela entrega também um bom produto, né? Não, o tráfego não faz milagre nos produtos ruins mas uma coisa junta a outra acabou dando um ótimo resultado, tá? E aí o que, é que acontece? Isso é por estratégia, por segmento. E aí quando você começa a ganhar alguma experiência, você começa a às vezes a dar muito resultado para um determinado segmento. Então, uh, tem um exemplo aqui na mentoria da Carol. A Carol ela trabalha maioritariamente com clientes na área da saúde. Então ela entende muito bem como funciona a clínica estética, dentista, uh, dermatologista, e ela só aceita clientes, ou praticamente só aceita clientes dessa área. E hoje ela tem uma empresa uh, que fatura mais de 50 mil reais por mês, uh, só atuando na área da saúde. Então ela foi vendo, né? Ela foi vendo por esse caminho que ela gostava mais disso.